Orlando, o que você está fazendo? Molhando a parede para quê? Então, Chico, quando você termina os rebocos com cal, ou quando você, por exemplo, está fazendo contrapiço, etc., é legal esses materiais secar o mais devagar possível, né? Sim. É, para vocês verem aqui que essas misturas de cal, elas aguentam assim, uma chuva, né? As pessoas perguntam bastante assim, sobre os rebocos. Ah, será que aguenta chuva? Será que dá para usar na parte exterior e tal? Olha aqui, ó. Tá aqui a resposta. Então imagina, essa daqui é uma chuva, né? Bem forte, né? Ó. Então, Orlando, essa casa aí, isso aqui é uma casa de cobre, né? Parede Sim. de cobre. Quem não sabe o que é cobre, a gente vai botar o link aí para vocês assistirem. Esse aqui é o Orlando Ribeiro, do canal Família de Terra. Isso mesmo. Que está mostrando o passo a passo dessa construção. A gente vai botar o link também na descrição para vocês acessarem. E hoje nós vamos mostrar o reboco da casa, é isso? Vou começar pelo reboco da casa, né? Chega aí, Chico, ó. Bem-vindo aí, né? Você não tinha visto esse reboco novo aqui? Esse reboco, essa parte interna... Não, nenhum reboco eu não tinha visto ainda aqui. Ah, certo. Você tinha chegado no dia que a gente ia começar. Vocês iam começar a fazer, é verdade. Agora, o reboco de fora é diferente do de dentro. Por Correto. Quê? Chico, tem o reboco de dentro, ele tem socal e areia, né? Numa proporção de... são quatro latas de areia para um saco de cal. E o de fora tem... quatro latas de areia, uma de terra e um saco de cal. Então a de fora tem terra e esse daqui não. Esse não tem terra, né? Não, essa cal é hidratada? É hidratada. Tá. Não é cal de pintura. Não. É a CH3. Cal CH3, que chama, que é o que utiliza pra... Cal virgem? Não. Não é a cal virgem? Não. É a cal convencional mesmo. É porque tem uma de pintura... que o pessoal vende em sacola plástica de 10 quilos. E tem essa cal, que é aquela cal que a gente conhece desde sempre, né? Que é aquela cal CH3, que também é usada para pintura, mas é mais usada para construção. Tá, e o que, que é cal virgem, quando o pessoal fala cal virgem? O cal virgem é a pedra bruta, digamos assim, quando ela é extraída, que tem que passar por um processo de água, né? Para hidratar ela. Aí ela solta um calor incrível, né? Ela chega, sei lá, 80 graus. Mas o CH3 já é hidratado? Ele é hidratado. Ele já passou por esse processo. Ah, já passou. Entendi. Tá. Por isso que o cal virgem ele é mais forte. E hoje nós estamos molhando o piso, né? O contrapiso, né? O contrapiso, né? Aqui vai ter um piso de cimento queimado ainda. Por isso ele foi feito essa semana, né? E nós viemos aqui para dar essa molhada. Então, isso é uma coisa que eu sempre falo para os pedreiros parece que não dá muita bola. Que tudo que vai cal e cimento tem que secar devagar, né? Mesmo secar. Terra também, não pode secar de uma vez para outra que racha mais, né? Isso, então tipo, com cal faz total diferença, Chico. Eu também não prestava muita atenção antes. Até que eu comecei a fazer os testes e comecei a perceber que o cal, se ele demorar mais tempo, ele fica mais duro. Fica mais duro. E racha menos. Racha menos, é. Então, assim, tipo, a gente faz o reboco e a gente passa, sei lá, uns 15 dias molhando ele. 15 dias? Eu sei que tá escrito na embalagem de cimento que acho que é 28 dias a cura. Correto. 28 ou 21, uma coisa assim, não sei. Mas é mais de 20. Cara, é mais de 20, mas com o cal, eu vou fechar a água aqui. Fecha lá. Deixa lá que essa água é da natureza, mas nós estamos desviando ela do curso, né? Acontece uma coisa muito bonita com o cal. Uhum. É que o cal é como o nascimento de uma criança, sabe? Porque é assim, o pessoal usa o cal como material ecológico, mas no momento que ele é queimado, né, ele solta CO2, dióxido de carbono, etc. Mas no momento que ele passa com a água de novo, que ele entra em contato com a água, ele sequestra de novo esse dióxido de carbono. Ah, é? E transforma isso em carbonato de cálcio. Que interessante. Então, a criança, quando ela nasce, né, ela passa pela vagina, né, pelo parto, pelo canal de parto, né, com o corpo mole, né, com o osso molinho. Então, quando ele respira, o osso fica duro de novo, né? É incrível. É o oxigênio. Então, tipo, é a mesma coisa que acontece com o cal. Interessante. O cal, isso. Quando. Porque o osso é cálcio, né? É cálcio. É o mesmo processo. Ele nasce mole, né? Você vê ele molinho na água, mas quando a água sai, né?
Ele sequestra de novo aquilo lá que jogou para o espaço, né? E entra no corpo dele e endurece. Então, a secagem do cal não são 28 dias comparado com o cimento. O cal é muito mais, não é? Eu não sei a data, sabe? Mas é mais, né? Mas escutei de anos. É. Assim, ele para chegar no ponto final dele, sei lá quantos anos são, sabe? O cimento em 28 dias, ele já tem, sei lá, 99%. Uma coisa assim. Legal. Então, interessantíssimo o cal. Agora, eu gosto muito de saber, né? Você falou das misturas, né? Sim. Vocês fizeram teste aqui fora? Fizemos. Então, vocês foram fazendo o teste das misturas até chegar nessa ideal para a terra que vocês têm aqui no entorno, sim, é isso? Sim, sim. Eu já conheço essa terra aqui também, porque é basicamente a mesma. Da região. Da região, né? Ah. Então, tipo, eu já usei ela, né? E eu sei que ela nos funcionou bem. Então, esses testes eu sempre comento para as pessoas fazerem antes, né? E é isso, né? E vão chegar. Qualquer terra funciona, sabe? É, e tipo sempre assim, precisa botar areia. Ou depende da terra? Depende. Por exemplo, em Santa Catarina, a gente fez uns reboco que não precisava porque era solo muito arenoso. Muito arenoso. Então, o que, que a gente foi? Foi trazer terra de um vizinho lá, pegamos uma caçambinha, pegamos terra, porque o cal ele ajuda muito a deslizar na hora de ir. Aí fica uma dica aí, né? Por que nós usa a terra? Bom, ela ajuda a deslizar melhor na hora de fazer o reboco, né? Pelo menos para nós aqui. Ajuda, né? Ajuda bastante. É. Porque o cal, ele mesmo pode deslizar, em certas quantidades a areia fica ainda muito visível. Sei. Então, quando ele é misturado com um pouquinho de argila, ela escorrega melhor para você melhor. Espalhar. Sim. Então, tá. E você poupa também. Então, poupa o cal. Com certeza. É. Né? E fica... Barateia. E fica, fica mais bonito. Vou também. Falar a verdade para você. Eu acho linda essa cor de terra na construção. Fica linda. E fica resistente. É. Né? Então, ao mesmo tempo, você faz a estética, né? Você faz um reboco, né? E você está poupando o cal. É porque assim, eu não gosto de gastar material por gastar material. Digamos assim, ah, vamos fazer uma casa ecológica, então vai lá, sei lá, 100 sacos de cal, 200 sacos de cimento, sei lá. Então, o que eu prefiro pensar é... Material local, né? O que eu posso gastar menos de areia? Porque areia não é ecológica também, não, né? É. Se você pensar bem, areia pode ser tão nociva quanto cimento também, algumas coisas. Então, eu vou lá e peço 35 metros cúbicos de não sei o quê. Entendeu? 45 metros cúbicos de terra que vem de não sei aonde. É. E 200 sacos de não sei o quê. Então vem tudo para cá, mas eu não estou conseguindo conciliar com o local. Então o que, que eu faço? Na minha lógica é... O que, que eu tenho que fazer para gastar menos material, para ter qualidade, né? Para as coisas não ficar ruim, né? E como eu posso demonstrar isso num laboratório vivo que é essa casa? Então eu começo a fazer testes, né? Então eu falo, bom, esse bambu não é legal. Né? Porque caruncha muito. Então a gente começa a ver como fazer um sistema de tratamento de bambu que seja mais barato, né? Que a pessoa possa utilizar o que tem, né? Para fazer. Ou, por exemplo, essa palha não é a melhor, vamos supor. Né? Então como que eu posso melhorar essa palha com alguma outra que ele tem por aqui próxima para a gente utilizar? Ou essa madeira não é apropriada para isso e aquilo. E aonde que essa madeira pode ser usada? Então eu sempre tento resolver essas situações. Tá, de repente você vê um material no entorno e vai querer ver se ele pode ter uma utilização. Cara, e é incrível, Chico, assim, ó, eu já construí com um embaúba, sabe? Mesmo? Puh, demais, cara. Embaúba é uma... Ela... É versátil ela, né? Ela é versátil, assim, né? Não é qualquer embaúba também, né? Tem várias qualidades de embaúba. Tem aquelas embaúbas antigonas, de 30 anos, 40 anos, sei lá. Que tem mais madeira mesmo. Que tem, né? Uma madeira incrível. Na roça onde eu morava, eu já escutei falar que eles usavam, inclusive, para construir casa. Enterrada. E uma madeira que ela é perecível, ela não é dura, mas tem umas qualidades. Eles queimavam o pé, não andavam, carbonizavam, não? Não escutei, mas é possível. É possível. Eles, né? Usavam de calha, né, também. Calha. Né? O embaúba utilizava para calha. Eu já utilizei, cara, qualquer quantidade de árvores, assim, que não são convencionais, né, que estão caídas, etc. E, né, a gente vai aprendendo a sentir os materiais. Né? Que eu acho que é isso, cara, porque se a gente padronizar toda a casa de bioconstrução com eucalipto, pinos e não sei o quê, cara, esse daí também perde um pouco a graça, assim, da... Telecológica, pá. Eu acho, cara, que o negócio é usar os material local da melhor forma. Concordo, assino embaixo, Orlando, é isso aí. Observemos o entorno e vejamos o que dá para aproveitar dali. Com certeza. O máximo, né? Essa é a verdadeira ecologia para mim, né? Uhum. Quando a gente copiou o João de Barro, né?
Você vê ele pegando a palhinha daí, a terra daqui, pisando, fazendo uma estrutura. E quando você caminha, né, por aqui, pela roça, você vê aquelas árvores com aquele joão de barro, sei lá quantos anos lá, inclusive até cheio de musgo, de fungo. Você fala, cara, esse cara foi embora daqui pelo menos 3 anos, que não limpa a casa. E tá lá ainda. Então, a teia de aranha, cara, que magia, que engenharia, sei lá. Né? Engenharia, que alquimia acontece no estômago, sei lá, daquele ser pra formar um fio que é muito mais resistente que o aço, né, na tensão, e que é formado a menos de 35 graus centígrados. Porque você imagina, a teia de aranha, para você fazer um aço, por exemplo, você queima não sei quantas coisas, vai 2.000, 3.000 graus, para formar uma barra, né, muito boa, né, que eu gosto também. Mas você pensa, cara, a aranha faz a mesma coisa no estômago dela, a, sei lá, uma temperatura de ambiente, e consegue ter uma resistência igual a dela. Então, como é que eu copio a natureza, né? O bambu também. Nossa, velho, tá tudo incrível. Como copia a natureza. Esse que é o nosso aprendizado, né, cara? Total. E quando você fala o material do entorno, eu penso no material humano também, né? Pegar a mão de obra dos vizinhos, se possível absorver sob a forma de mutirão, ou mão de obra remunerada, tanto faz, né? Sim. Porque daí vira uma coisa mais orgânica e em harmonia com o ambiente. Com certeza. Eu acho assim, a vida é local, né? Mesmo que nós estamos num mundo globalizado, eu sou de um país de fora, né? Eu sou daqui, né? Eu me sinto daqui, mas o que eu sinto é que o meu país é o metro quadrado que eu piso. Hoje, agora. Porque eu posso estar pensando em tudo que é global, tudo que está lá fora, mas eu estou aqui. Eu não tenho como estar lá. Então, mas o engraçado é que a gente quase não usa o que está aqui. Parece que o que está aqui às vezes não tem muita graça. Menos valorizado, né? E talvez seja uma coisa antiga, não sei, talvez, né? Mas eu gosto de estar no lugar onde eu moro, eu gosto de ser daí também. Sabe? Então, e para mim, ser daí é usar o que está aí. Cara, eu gostei, achei muito bonito. Você falou, meu país é o metro quadrado onde eu tô pisando. Eu chego a ficar emocionado com isso, porque eu também sinto desse jeito. Sim. Vamos abolir essas fronteiras que nos impuseram, né? E vamos conquistar as nossas, o nosso metro quadrado. E Chico, eu acho assim, as pessoas, nós somos muito parecidas. Nós achamos que é muito diferente, sabe? Nós somos muito parecidas. É. Tipo, eu já tive a oportunidade de morar do México até a Patagônia, em quase todos os países da América Latina. O ser humano é o mesmo, né? E, no fundo é o mesmo, né? Cara, eu tô falando isso daí a nível de povo, sabe? De população, de nós, sabe? De pô, que temos que trabalhar, acordar. Existe uma similitude muito grande entre nós. E eu não me senti fora de casa em nenhum lugar até agora. Nenhum lugar. Nenhum lugar. Não tem um lugar que eu possa dizer nossa, e hoje em dia eu me sinto muito agradecido aqui com o bairro do Souza, sabe? Com Monteiro Lobato, porque eu tô em casa, tô super acolhido, super minha querido. Minha casa é sua casa. Minha casa é sua casa. Sim, cara. Muito, muito obrigado. Né? Tô muito agradecido. Legal. Né? Orlando, nós divagamos, foi muito gostoso. Vamos voltar pra casa? Chega aí. Tá bom. Vamos continuar aqui no tour, aqui, ó. Então, na vez passada, né, essa refresqueira agora, ela recebeu a primeira de mão de cal, e ela vai receber uma segunda de mão, que vai deixar ela totalmente lisa. Vamos explicar para as pessoas, a refresqueira é um ambiente que a gente cria para ficar um pouco mais frio que a temperatura ambiente, né? Isso. E um pouco mais quente que a geladeira, né? Para a gente colocar aquelas coisas que a gente acha que na geladeira vai ficar gelado demais, uma fruta, né, que a gente pode pegar e comer direto, sem ter que esperar esquentar um pouquinho. Sim, e tipo, essa geladeira, essa refresqueira foi colocada também na fachada sul, né, pensando que é o lugar mais frio e como a gente pode aproveitar isso daí. Então, isso daí fica outra dica aqui, Chico, que eu penso assim, a casa, quando eu estou desenhando a casa, eu não sou arquiteto, né, mas eu faço os desenhos, essa casa foi um projeto que eu fiz conjunto aos proprietários. Eu penso assim, a fachada sul, aqui no, na latitude que a gente está, é o lugar mais frio. Então, qual que é a lógica do frio? Né? Ser esquentado, ou você aproveitar bem o frio, né? Em vez de você colocar um quarto, você coloca uma geladeira. Uhum. Por exemplo, se você posicionar a geladeira na fachada norte, onde bate o sol, a geladeira tem que trabalhar muito mais, gasta mais eletricidade, etc.
Então tem algumas coisas que fazem um pouquinho mais de lógica, por exemplo, geladeiras mais para a fachada sul, fogão na fachada sul também é legal, porque ele pode esquentar um lugar que é frio, uma lareira pode ser na fachada sul, um banheiro, mesmo que não sendo o lugar mais legal, mas o banheiro você tem menos horas de uso no banheiro do que um quarto. Sim. Então priorizar, mas por exemplo, se você está no Nordeste, ou né, um outro lugar onde é muito quente, aí você usa uma lógica inversa. Em vez de colocar os quartos num lugar mais quente, você coloca talvez num lugar mais frio. Mais fresco, é. Em vez de fazer a casa assim, você faz ela assim, né, para fazer mais sombra. Mais sombra, né, ao longo do dia. Então, cara, é o uso de lógica um pouquinho assim. Né? Assim, vamos falar, em vez de botar a casa norte-sul, você bota leste-oeste. Sim. Por exemplo, isso. É. E pode ser uma coisa um pouquinho mais abaulada assim, ó. Né? Porque assim, o sol ele vai ter outro trajeto também. Diferenciado, né? Se você colocar uma casa nessa posição aqui e o sol batendo aqui assim, é uma coisa. Se você colocar ela assim, é outra coisa. Se você botar ela assim, é outra coisa, né? Depende muito da topografia, do lugar, do projeto. Legal. Mas eu olho tudo isso daí, os ventos, né? Então essa geladeira, essa refresqueira foi pensada para isso, porque ela tá na fachada sul. Agora, lá dentro tem terra igual as paredes? Sim. Tem algum ferro aí, alguma coisa? Nada. Não, mas como que ela fica parada aí, cara? Essa daqui é basicamente um pau a pique, Chico. Aqui tem um poste aqui embaixo, tem um aqui em cima. Nós podemos ver lá atrás depois. Uhum. Né? Um poste aqui e nós fizemos um entramado aqui de bambu e terra só. Ah, então é pau a pique, um legal. Pau a pique. Uhum. Tem aí os frisos para as prateleiras já. Sim. Que devem ser de madeira, talvez. Esse daqui? É. Esse daqui é terra. Sim, não, mas depois as prateleiras vão ser de madeira, vai, né? Não, vai ser de vidro. Ah, de vidro. Vai ter um vidro e esse vidro não vai ser colocado até o final, vai ser colocado até aqui para ter um sistema de... De ventilação. De ventilação. Ah, circulação de ar. É, e estamos pensando na possibilidade de colocar um exaustor aqui. Ah, o vidro é por causa que é um material mais frio, é isso? Sim, também. E mais fácil de limpar. De limpar e de olhar o que, que tem. Isso. Tá. É, porque no vidro você, por exemplo, usou, passou o pano... Tá limpo, né? Porque verdade, por mais que seja, as frutas vão soltar alguma água, etc. Eu fiz esses aqui, fica muito legal, com juta. Com juta, sabe? Aquelas fibras. Sei, sei. Então, essas fibras também permitem a respiração dos alimentos por baixo. Só que no caso, o Aleatriciano preferir um vidro. Eu ainda estou pensando assim, se é o melhor material, porque a pressão que possa receber com um vidro... Eu não sei se isso daí possa machucar um pouco os alimentos, etc. Talvez, é. Mas vai ser o primeiro e se não der certo, dá pra trocar também. Mas você sempre pode botar a fruta dentro de alguma outra coisa, né? Também. Uma embalagem que amorteça um pouco, né? O negócio é esse, amortecer a pancada, né? É. Não... eu também, quando você falou vidro, me deu a impressão que vai machucar, muito duro, né? Muito duro, é. Não, e dá sim. Mas eu acho que vai dar sim. Eles podem botar em cima de um prato de madeira, alguma coisa, uma cuia, né? Sim. Pode ser. Esse daqui também, ó, esses arcos, né, foram feitos pelo Aleatriciano, né, acho que ficaram muito bonitos. Foram feitos ou foram bolados? Eles vieram aqui botar a mão também? Fizeram. Que legal. Eu não fiz isso, aquele que quem fizeram foram eles. Né? Os proprietários da casa. Os proprietários, eles viram a possibilidade, gostaram desses primeiros arcos que fizemos, aí eles falaram, por que a gente não faz esse? Então fizemos esse. Depois, por que não fazemos esse e esse, né? E aí, no final, terminou fazendo mais um. E eles é que vieram fazer isso aí? Eles fizeram. Eles fizeram isso daí. A gente já explicou o que tem aí dentro. No outro vídeo, quem quiser olhar, no vídeo anterior, tem... a gente pode botar o link agora para vocês verem. Tem como é que é a estrutura interna para segurar isso aí, né? É bambu, pau a pique. Então, é muito fácil, né? Legal. Chico, ó, você tava aqui na última entrevista, acho que foi umas 2, 3 semanas. Sim. Tava aqui, ó. Você tava rebocando essa parede, isso tá. Mesmo, é. Então, hoje nós já temos aqui uma banheira feita. Sim, nós fizemos, esse daí tá no meu canal aí, Família de Terra, para os que curtem também minha construção. Eu dei o passo a passo de como a gente fez daqui, que é com ferro-cimento. Então nós não vamos falar como é, vocês vão no canal do Orlando e olha lá como que isso é. Isso aí. Uma montagem de... E é um ferro-cimento básico que serve para qualquer outra... Uma caixa d'água poderia fazer também? Olha, eu já fiz caixa d'água com ele, já fiz telhado com ele. Telhado de telhado, sim. E agora essa banheira. Dá para fazer também com uma técnica que chama bambu creto, né? Ah, que, tá. Um bambu. É similar, né? É similar. Eu já fiz... Tanques de água com bambu também. Nós estamos indo agora para a Bahia, sei lá, com aquele projeto de Regenera e vamos estar fazendo uma cisterna
e Bambu Creto, uhum, também. Para ensinar no sertão, tá tendo, né? Sempre teve, né? Mas tá tendo uma necessidade de armazenar água, né? Água. Então, um cara com um bambu, umas telas de saco de cebola, 3 saquinhos de cimento e um, sei lá, 0,5 metro cúbico de areia, você garante segurança de água para uma família. A água daquela do telhado? Do telhado. Né? Isso, é. E também tem outras técnicas com neblina, sabe? Tem como você captar a neblina. Tá, e conduzir para isso. Conduzir. Né? Cara, esse daí é incrível, velho. Esse daí é o orvalho da noite. Orvalho, é esse, né? Cara. É muito romântica essa água. Que legal. Né, cara? Você imagina tomar água de orvalho, assim, de... O que eu acho é que essa água não deve ter minerais. Sim, né? Ele ia falar isso, ela deve ser mais neutra, né? É neutra. É. Eu morei um tempo na Venezuela, eu morei 3 anos sem eletricidade, sem água corrente. E eu tomava só água de chuva. E eu comecei a beber muita água e sentia que o corpo não... Tava faltando. E, cara, e comecei a misturar essa água de chuva com sal. Não, com sal. Com sal? Com sal de mar. Eu morava próximo da praia, então eu pegava, ia pra praia, pá, botava água de mar, mineralizava. Uhum. É uma tampinha de água de mar por, sei lá, 10 litros. Que interessante. É só. Muito legal. Mas você sentiu que resolveu? Você resolve, sentiu a diferença resolve, no corpo? Resolve. Eu comecei a fazer coisas naturalmente, assim, pra experimentar meu corpo, né, pra ver como é que funcionava. E comecei a colocar... E tinha umas pedras mineralizadoras, né? Tinha água de mar. E eu comecei a colocar cinzas na comida. Ah, comecei, tá. A colocar... Então você fez tudo isso. Não foi comecei só o sal. Comecei a mineralizar. Não, porque eu comecei a ver, por exemplo, os indígenas. Eles não comem sal, né? O sal não é um alimento não tão faz... fácil. É. Né? Não é fácil de você ter sal. Então eles fazem cinzas, utilizam seiva. Os alimentos eles colocam cinza também, entendeu? Então, tipo... A coisa moqueada ali na meio da brasa sempre vem cinza, né? Correto. Então, os minerais que a gente precisa, os traços de minerais, coisinha pequenininha, eu comecei a obter eles por outro lugar também, né? Que interessante. Muito, né? Legal, cara. Assim, o mundo da água é incrível. Então, sei lá, dá pra captar também por lá, né? Mas quantidade, que é pouca, né, bicho? É pouca. É bem pouquinha. É pouca. É pouca. E tipo... Às vezes a gente se complica, né, por coisas que estão aí. Já sempre estiveram. Beleza. E essa parede maravilhosa aqui, olhando isso aqui, eu adoro, né? Cara, esse daqui é o pau-a-pique, né? Esse daqui vai ser rebocado essa semana. Uhum. Né? Eu tô esperando ela secar um pouco mais pra gente finalizar ela. Esses riscos que vocês fazem aqui, uhum, é pra segurar o reboco, é isso ou não? Esse daqui, mais que pra isso, Chico, esse daqui é pra secar mais rápido. Ah, né? Pra secar mais rápido. Aí fica essa ideia aqui, ó. Mais, com licença. Mais superfície, né, de evaporação. Correto. Então, ó, por exemplo, essa parede aqui, ela não consegue tirar toda essa água de forma tão eficiente como se ela estivesse aqui, ó. Tá certo. Com essa ranhura. Então, aí você aprofunda mesmo. Aprofunda. Com esse, por que você está usando aí? Não, eu só mostrei só para... Tá. Pode ser uma chapinha de metal, acho que é a melhor coisa, né? Cara, eu faço um pente de prego. Pente, sabe? De prego? Eu uso assim, eu pego uma madeira, aí prego vários, né? Boto 3, 4 pregos sobressaindo, sei lá, uns 6 centímetros. É que eu achei que prego ia deslocar muito barro, não é? O prego fininho, né? Não, pode ser do grosso também. Quando ele estiver duro, não importa. Ah, quando tiver mais duro. É, porque eu faço ela quando ela está um pouquinho mais dura. Tá certo. Isso daí é para abrir e o ar entrar mais fundo. Uhum. E ela faz esse processo. Legal. Esses capim que estão aí é braquiária daqui do entorno, né? Tudo aqui. Bambu daqui, o braquiária daqui. Essas madeiras também são daqui, Chico, ó. Que madeira? Ó, essas daqui, ó. Ah, isso aqui era coisa que estava antiga aí, né? É mourão antigo de eucalipto, né? Que está há uns 25 anos. Então, essa casa aqui, a madeira... A gente pode falar que 30% dela é tudo madeira reciclada. Aproveitada aqui. Tudo madeira aproveitada. Uhum. Né? Tudo que é batente, na parte onde estão os batentes, sabe? Onde tem as vigas. Tem várias coisas aqui que nós reciclamos. Vamos na parte dos batentes de novo, porque eu acho que tem uma grande dúvida das pessoas. Como é que emenda, né, a madeira com a terra, né? Aham. Uhum. Isso com isso... É. Então, Chico, olha aqui, ó. Eu acho que por aqui você vai ver melhor. Ó, tá. Você tá vendo esse parafuso que tá aqui? Sim, né? Senhor. Então, esses parafusos, né? Tem um tarugo de madeira, né? Que nós colocamos atrás da parede na hora da gente estar fazendo o cobre. Na verdade, atrás da moldura da
como fala, a esquadria da madeira, da janela, do, né? Batente? Do batente, é. Sim. Então, o que nós fazemos? Na hora de estar fazendo o cobre, né? Ou sei lá, se vocês colocam esse pau aí. Nós colocamos um tarugo, né? Vamos supor que eu tô. Ah, falando. É um tarugo, só é localizado. Ele não é localizado, não é inteiro. De cima a baixo. Não. A cada 40 centímetros, nós colocamos um pedaço de madeira assim, cheio de prego, né? Para ele aderir bem no cobre. E nós simplesmente colocamos ele assim, né? Tá, então, entendi, tá. Na hora de fazer, então, por quê? Porque quando nós colocamos esse daqui, eu posso vir parafusar tudo depois. Tá certo, entendi. Então, é mais que tudo isso. E todas essas madeiras que estão aqui, né? Tudo que está fazendo de vigas, assim, é madeira reciclada. Tá legal. Daqui, né? Ok. Tem alguma outra coisa que você gostaria de mostrar? A chaminé, tá? Vamos mostrar a chaminé, porque aqui vai ser a lareira, né, aqui da vai casa. Vai ter uma lareira. Que eu já perguntei no outro vídeo se ia ter fogão de lenha, o Orlando falou que vai ter lareira. Vai ter lareira. É. Então, ó, essa lareira vem por aqui. Esse daqui é a primeira que nós faz, né? Mas acredito que tá legal. Essa lareira tá... Você vai construir, não é uma salamandra isso aqui, então? É uma... Não, tá comprada. Ah, já tá comprada? Não sei se tem esse nome, pode ser salamandra. A salamandra é um negócio de metal. Uhum. Que tem uma boca de... Às vezes tem uma boca para você botar uma panela em cima e depois tem a saída do chaminé. Não, então não é. É uma lareira mesmo. É lareira. Ela é aberta, não é fechada e não tem boca. Ela é uma estrutura... De que material? É metal. Chapa de metal. É uma chapa fina, mas não é fechada. Ela é aberta. É uma lareira. É como um... Como se vocês quiserem ver, depois o Orlando vai mostrar um dia no canal dele. Isso. Não, vou mostrar. Tô passando todo dia acompanha aí. Acompanha o canal do Orlando que vocês vão ver isso aqui muito mais. Tá bombando. Mais. Tá bombando. Vai, então, a dificuldade que é. Então, o que acontece? Esse cano aqui, ele esquenta e vai esquentar tudo que tá ao redor. Uhum. Então, nós fizemos... Isolamento. Então, como é que nós resolvemos isso daí? Né? E se tiver alguém que já tenha feito também... Você mostrou no seu canal isso? Tá no meu canal. Ah, legal. Então é assim, o cano tá pra cima, né? Porque isso daqui é uma pergunta que fazem bastante. Como isolar a manta, pra que a lona não esquente, não né? Não esquente, é. Então tem um cano, né? Eu vou usar esse daqui como representação do cano, né? Vamos falar porque dessa lona, porque o telhado aqui é teto verde, né? Isso. Então aí tem uma lona ali que correto. É para segurar a terra para a água Sim. não descer, né? Que é essa lona aqui, né? Que é um PAD. Ah, é esse aqui? Uma geomembrana de 800 micra. É um plasticão grosso. É duro, né? Parece um raio-x. Duro. É, parece mesmo. Ela é bem resistente, ó, pra vocês verem aqui, ó. Ele é muito bom, né? Não quebra tão fácil assim. E foi o que nós usamos, né? Então. Esse daqui é o cano. É o cano, é né? o cano. Então, ao redor do cano, nós isolamos isso daqui com lã de rocha, né? Que ele é usado assim para isolamento térmico. Então, nós isolamos isso daqui, né? Colocamos um concreto, né? ao redor do cano. Ah, é? Para isolar ainda mais, né? Porque o concreto faria o trabalho de isolamento. Depois que nós isolamos isso daqui, nós colocamos a lona, essa lona plástica, né, cobrindo até aqui embaixo, uhum. né, e em cima disso daqui nós colocamos manta asfáltica, né, cobrindo toda essa área, e depois nós colocamos outro concreto por cima, porque a ideia aqui é disseminar qualquer calor que possa... Uhum. Dissipar o calor, dissipar né? Dissipar o calor, isso aí. Com relação às manchas, e é isso, né. Legal. Os meninos... Começaram a plantar lá também, o talude. Vamos mostrar lá? Vamos lá. Porque o ideal quando a gente vai construir é não mexer no terreno, né? Sim, sim. Mas se a gente tiver que mexer, o mais rapidamente vamos recuperar a vegetação para não deixar a terra nua. E tipo assim, Chico, a gente fez todo esse desenho aqui respeitando também o corte do terreno. Que ele é de 1 para 50, né? Ou seja, a cada metro aqui 50 centímetros para dentro, então ele tem uma queda correta, né? Essa queda aqui é para evitar... Tem que ser pensada, né? Tem que ser pensada. Para estabilizar mais fácil, né? Não é de qualquer jeito, assim, vir cortar. O cara que fez, o Daniel, é um excelente motorista, ele deu uma super dica aqui, ó, para os que estão querendo cortar o terreno, para vocês ficarem de olho. É assim, a máquina ela tem uma garra, né? Ela vai fazer assim, né? Então olha aqui, ela vai começar a cortar o terreno assim. Se o motor, se, se, se o,
motorista não, se o... Tratorista. O tratorista, né, a pessoa encarregada, ele não fizer com a máquina o seguinte, eles pegam a pá assim, ó, ele limpa esse rascunho. Ah, ele bate assim. Ah, olha só, você viu ele fazendo isso? Não, ele falou pra mim que é o proceder correto. Porque se a pessoa que fez deixa tudo deixa... isso aqui rasgado, isso aqui é um trilho de água. É um trilho de água. Então ele deu uma compactada. Cara, e aqui caiu uma chuva esse ano incrível e ele tá intacto. Pois é, porque aquilo tem uma força do caramba, né, sim, bicho? Sim, sim. Então, tipo assim, pros que estão fazendo, nós recomendamos plantar amendoim forrageiro, que é esse daqui. Uh-huh. E esse daqui é plantado a cada 50 centímetros em, uh-huh, em triângulos. Isso, né? Aí vai fechar rapidinho. Nossa, esse daqui vai ficar tudo amarelo assim. Uh-huh. Fica lindo. Então, amendoim forrageiro, pode utilizar pasto bermuda, né? Pasto bermuda, eu não conheço esse. O bermuda, eu acho que é o mesmo, né? Na Venezuela não é chamado. É uma grama? É uma gramínea. Ah, mas você não viu aqui no Brasil isso? Tem. É aquela lastrante, assim, muito chata, quando você tá no curral, que você não consegue nem caminhar, vive quase que caindo. Ah, é? É, porque ela é muito rasteira. Sei. Então as raízes dela não são pivotantes, mas sim são alastrantes. Não é aquela grama japonesa que a gente chama? Essa é outra. Essa é outra. Essa é outra. Então esse daí aqui também vai muito bem, porque o que nós estamos evitando é a água bater diretamente no solo. Essa água vai bater nessa folhagem enorme. Já, né? Amortece um pouco. Amortece, e essa folhagem vai permitir que com o tempo as gramas comecem a colonizar de novo. Sim. O talude. É. E é ele que vai dar a segurada. Que legal. E nós temos mais projeto para cá, depois eu vou te mostrar a ideia incrível. Para esse talude aí? É. Ah, é? Nós vamos fazer uma extensão do telhado. Ah, pra cá, com uma ideia que eu aqui que eu vai então ser uma área mais aproveitada. Nossa, vai ter uma segunda parte muito incrível. Eu estou vendo coisa boa aqui, viu? Cara, vai estar legal. Vai estar incrível, as então, pessoas vão pirar. Acompanhe o canal que vocês vão ver essas novas com ideias certeza, aqui. Com certeza. Aquilo ali então, aquilo que vamos mostrar como sim, é que foi o rabo da refresqueira, né? Sim. É isso aí, essas madeiras passam para o lado de lá. Correto. Para apoiar o pau-pique, é isso? Isso. Então a gente colocou aqui, ó. Então esse daqui é assim, né? Aqui teve um poste aqui interno, né? Isso você está simulando lá de dentro, estou né? Estou simulando isso. É. E aqui tinha outro poste aqui, uh-huh, né? E aqui estava um entramado de bambu, uh-huh, com barro. Né, que terminou em isso daí. Agora, por que, que você deixou esses paus para fora? Vai ser aproveitado? Esse daqui é lavanderia. Então aqui nós estamos pensando fazer um estante aqui assim para guardar coisas. Guardar coisas. Né? Tanto aqui como aqui. Legal. Né? Super assim, aproveitado para os dois lados. Orlando, o povo enche o saco meu, né? Sim. Porque eu falo mal dos pneus, né? Sim. E, porque eu acho feio. Sim. Sim. Então me explica o que está fazendo aqueles pneus ali. Sistema. Vai. Bacia de evapotranspiração. Ah, tá, vai ficar escondido então. Não, é porque, assim, eu já usei bastante pneu pra fundação. Eu gosto deles pra construção. Também fica escondido. Fica escondido, né? Tem uma situação bem controversial que eu não teria como afirmar também, porque, sei lá, são muitas coisas aí que eu não sei. Mas algumas pessoas falam que a incidência direta do sol com o pneu e... A borracha mesmo... deteriora, né? Não seria deterioro, mas não? Sim, seria a questão de exalação de alguns negócios. Ah, entendi. Alguns gases. Cara, assim, tem aquele arquiteto Michael Reynolds, né? Que é o cara do... Tem um filme muito legal que chama Rei do Lixo, uma coisa assim, o cara recicla tudo. A maioria das casas que ele faz é com pneus. Uhum. E ele está fazendo uns trabalhos muito lindos, muito importantes assim, para a bioarquitetura, né? Então, eu acho assim, que os pneus é um material ainda a ser estudado melhor, com respeito a outros usos, né? E... Mas eu gosto deles, assim, para trabalhar. Você gosta? Eu gosto. Então, a minha intuição já repele esse negócio aí. Por quê? Porque é o produto da indústria, é um lixo que está vindo para dentro, né? Mas, cara, esse lixo não tem uso. Sabe o que fazem com ele? Mas por que, que eu que tenho que dar o uso para esse lixo? Entendeu? Mas então, é porque o pessoal queima, entendeu? Se queima para fazer tijolo. O pessoal queima... Tijolo? É, tem umas pessoas que usam isso daí para queimar coisa, entendeu? Ah, entendi. Como combustível. Para queimar o tijolo de terra. É, tá, então, entendi. Tipo, é um combustível. Ele vai para o mar, que é bem pior.
Então, eu acho assim, um uso nobre, já que a indústria não está sabendo reciclar de forma eficiente, porque não está sabendo mesmo, é melhor a gente, entendi, nós, como talvez como cidadãos, né? A sociedade civil, cara... Vamos utilizar, então. Não, tipo, e dá para tratar a água com ele. Assim, tratar a água não. Ele é usado como uma câmera onde a água vai entrar e vai fazer um processo anaeróbico. Uhum. Então, e é isso que vocês vão usar, né? Nós vamos usar ele para sistema de tratamento de água. Beleza. Você quer dar uma olhada onde vai ser? Quero, vamos lá. Parece que já tem alguma coisa feita lá? Sim, vamos passar por aqui, ó. Então, o sobral, cara, olha esse daqui, cara, achei incrível. Esse daqui é madeira de mourão, ó. Essa é uma madeira de mourão. De mourão, então, reciclada. Então, isso é lindo, gente. Eu acho lindo. Você aproveitar, né, um galho que estava saindo aí para dar um desenho, para não ficar aquela coisa toda quadrada. Ainda mais numa casa que tem essas formas todas arredondadas, né? Cara, e pode ser um ato muito simples. Muito simples. Muito, né? Mas, cara, para mim, isso daqui representa muito, porque a gente olha os materiais como olhamos pessoas também. A gente descarta as pessoas. Acho que não serve para nada, não tem nada, não serve... Cara, e... Só um relato, né? Mais um. Vamos embora, Orlando. Filosofias, cara, correndo solta hoje. Cara, eu tive uma experiência muito linda em Caracas, na Venezuela. Eu estava trabalhando com uma comunidade de umas crianças que estavam assim... O pessoal fala risco social, etc, né? Pessoas muito agressivas, sabe? Crianças muito agressivas falando umas palavras que eu acho que não é para falar criança, entendeu? Criança tem que ter essa inocência, sabe? Estou falando de coisinha de 5, 6 anos. Estou falando de criança mesmo, 5, 6 anos, 8, 10. Falando coisas. Igual adulto, né? Falando coisas que não deveria. Você só fala isso quando você está em guerra, entendeu? Numa situação complexa. E eles não veiam nenhum material que desse para usar o projeto que a gente ia fazer. É porque ele só vinha lixo. Vocês estavam ajudando eles a construir a casa deles? Nós estávamos construindo um parque. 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 E, cara, isso tinha lixo, né? E tinha garrafa de vidro, tinha pneu, tinha pedras, tinha um monte de coisa. E, cara, no final dessa obra, eu acho que foi um dos projetos mais lindos que eu já construí, porque nós reorganizamos todo esse material que estava no chão, tava tal... E tivemos um insight, a conclusão em geral, que o lixo, né, os materiais são iguais que as pessoas, né? Tipo assim, nós nos sentimos todos reciclados nesse espaço. E aquelas crianças começaram a me chamar de tio, né? Assim, tipo, você vê, cara, que com a bioconstrução, com, sei lá, nem bio, nem nada disso, mas tipo, com atenção, com cuidado, com carinho... Se nós reciclamos um negocinho aqui, um negocinho lá, tudo se transforma numa coisa bem melhor. Né? E isso daí pode soar meio, né, muito romântico e tal. Mas o que eu penso é isso, sabe? Acho que todos nós temos um potencial para alguma coisa. Então, esse galho que ia passar a ser um lixo, que ia passar a ser uma coisa que não era usada... Porque... Teve um uso nobre aí. E não só isso, senão que a gente ressaltou a beleza dele, né? Que ele todo tem uma beleza, né? Tem uma forma de ser usado. Então, bom, enfim. É assim como eu visualizo, né? A obra, a vida, né? Porque tá tudo misturado. Aí você tá falando isso, eu fiquei com vontade de... Vou ver se eu consigo resumir rapidinho um conto sufi de uma árvore que era muito torta. Então os trabalhadores recusaram ela. Eles queriam só as árvores retas, né? Uhum. E ela foi deixada lá, né? E ela ficou triste porque ela não foi utilizada como as irmãs dela, né? Mas aí, passado alguns anos, né? O lugar, as outras árvores não tinham crescido ainda. Foram outros trabalhadores ali e ela tinha galhos e que pôde dar sombra para eles. Então, ela tinha essa vocação, né? Cara, tudo tem. Tudo tem. Tudo tem. No momento certo, você vai encontrar um uso. E assim, quem está se sentindo desprezado, né, nesse momento, pode ser que mais para frente você vai encontrar sua utilidade, né? Com certeza. Sabe, Chico, eu penso que em vez de ter Ministério de Trabalho, nós deveríamos ter Ministério da Vocação. Trocar trabalho por vocação, porque... Uau! Trabalho é uma palavra... Eu acredito, eu me considero uma pessoa que gosta do meu trabalho.
Se todo mundo gostasse do trabalho, como ia ser mais fácil, hein? É porque eu achei minha vocação. É. Eu gosto do que eu faço porque eu sei o que eu gosto hoje em dia. Mas você achar o que você gosta e para que você pode servir na sua sociedade é muito difícil. É difícil às vezes, porque, cara, você fica... Tem tantas cobranças, né? Não, e você tem que ser perfeito, tem que ser isso, tem que ser o outro. Tem que cobrir ainda um monte de expectativa alheia que às vezes você não nasce com isso, sabe? Você não nasce com esse corpo, você não nasce com essa cara, você não nasce com aquelas expectativas que o padrão da sociedade quer te colocar. Então você fica meio por fora, né? Mas eu acho que tá aí, cara, a engrenagem da paz, assim, como sociedade de hoje em dia, é a gente saber por que a gente é bom. É. Né? E fazer de coração, entendeu? Com vontade. A engrenagem da paz, pode crer, bicho. É. Se todo mundo estiver fazendo o que ama, vai brigar por quê? Não tem tempo pra brigar, velho. A briga consome muita energia, entendeu? E uma energia de explosão, de... Cara, a energia da criatividade, ela também tem certa transgressão, né? Porque às vezes você tem que mudar as coisas e tem alguma violência. Mas, tipo, o que nós estamos vivendo hoje é muito innecessário, sabe? Essa violência. Desnecessário, né? É desnecessário, não é? É excessivo, cara. Cara, eu imagino toda essa energia sendo aplicada para resolver as coisas, mais do que destruir as coisas. Tipo, cara, tem muitas pessoas que estão precisando de água, de uma ponte, de um abraço, sabe? De coisas muito simples que nós temos como proporcionar, como sociedade civil. E não esperar alguém para fazer, entendeu? Então, eu penso nisso, cara. Tipo, pô, como é que eu aproveito esse pneu? Esse daqui é um problema? O problema é a solução, né? Como fala Bill Mollison, né? Uhum. O problema é a solução. Então, o pneu é problema. Então, o pneu é a solução, né? Muito bem, Orlando. Estamos saindo com umas boas ideias hoje. Pô, eu gosto de falar com você, cara. Então, o Sobral, nosso parceiro aqui de obra, né? Ó, esse aqui ele fez a caixa de passagem, né, que é de 60x60, que é uma caixa assim, que é onde as águas residuais vão passar. Mas peraí, todas as águas vão passar por aqui? Não, não, elas estão separadas. Né? Essa águas, aí então é a... Água de esgotos e água de pia e banheira, né, por exemplo. Águas cinzas, né, e as outras águas residuais, que é a da privada. Elas não estão juntas. Mas não tem outra água mais? Qual não, mais? São duas, né, basicamente. Mas está misturado aqui? Elas não vão se misturar, elas estão separadas. Aqui. Ah, aqui elas estão separadas, entendi. Por esse... Ah, tá, uma vai passar lá embaixo, uma do lado e outra do outro. Isso. É que tá aparecendo aqui mais embaixo, tá. Entendi. Então essa água tá com queda, tá com cimento queimado, né? Ainda falta um reboco interno aí. E elas vão para... Vamos aqui, ó, fazer o percorrido aqui. Então, uma água vai vir para cá. Né? Que esse daqui seria as águas da privada, né? Sim. E esse daqui vai ser uma bacia de evapotranspiração, né? E a segunda água vai vir para cá, que aí vocês vão colocar os pneus, a água chega por dentro dos pneus. Isso. Depois... Ele vai ser plastificado, nós vamos utilizar uma lona plástica em vez de cimento. Ah, vocês vão botar uma lona. Tá. Esse daqui está muito alta, né? Quando cavaram um buraco Acho que eu nunca vi tão alto mesmo. Não, tá muito alto. Normalmente 1 metro. Ainda mais para um casal só, né? É. Então esse daqui tá muito alto, vocês mas vai ser melhorado, sim. Tá. E esse daqui vai ser o sistema de tratamento de água cinza, né? Que esse daqui precisa ainda um pouquinho mais de profundidade, né? E vai ser plantado bananas, mamão. Mas vai ser também o mesmo do evapotranspiração? Não, não, são duas águas separadas. Esse não, daqui... Mas o sistema de tratar água, como que vai fazer? Não vai ser aquele da minhoca, não, né? Não, não, não. Esse daí é verme e compostagem. Esse daqui, para os que queiram pesquisar, esse aqui é sistema TEVAP, que chama, que é sistema de evapotranspiração. Das águas negras. Isso. E das águas cinzas? Das águas cinzas vai ser ciclo de bananeira. Ah, o ciclo de bananeira, sim. Tá. É porque assim, a banana, ela é incrível assim em questão de água. Ela tem a capacidade de absorver, sei lá, 50 litros, 20 litros, até 100 litros por dia, né? O que algumas literaturas falam. Então se você pensar, assim que por exemplo, três pessoas, né, quatro pessoas consomem ou gastam 300 litros de água, 400 litros de água, então 4, 5, 6 bananas, elas têm a capacidade de absorver toda essa água para fora.
E os nutrientes que estão aí, eles vão ficar diluídos na água e vão passar para cima alimentando as bananas. Uhum. Então você estaria fazendo um ciclo fechado de nutrientes. Certo. Que esse daqui só vai ficar, em teoria, vai ficando muito mais nutrido, né? Mais Sim. rico. E aqui seria parecido, o mesmo sistema. Então uma vai ter pedra, brita para fazer a... Como é que é? Filtragem. A filtragem. E esse daqui vai ter madeira. É, a água vai cair diretamente na madeira. A madeira com os poros vão começar a absorver a água e a gordura. E lá dentro eles começam a quebrar todas essas moléculas. Até chegar no centro, que é onde tá as bananeiras. Isso. Não, as bananeiras ficam no redor. Então a água chega no centro e depois vai para fora. Entendi. Correto. Tá. Então elas vão absorvendo a água pela lateral. Então a cada 2, 3 anos, tem alguns que duram até mais tempo. A cada 5 anos você tira tudo que tá aí. E troca. Vai ter só adubo e troca. Ah. E bota uma nova. Mas, Orlando, esse sistema, né, exige que a água tenha um fluxo mais ou menos constante. Regular, né? Uhum. Porque se ficar, por exemplo, 1 mês sem receber água numa época de seca, vai Sim. morrer as plantas. Sim. E morrendo as plantas, e não compromete o sistema? Então, o sistema está calculado justamente para não faltar água. Como faz isso, então? O cálculo seria a quantidade de água que você coloca em cada lugar. Mas vai ver que o dono da casa vai viajar, e daí? Então, essas oscilações de água tem que ser calculada antes. Por isso que nós perguntamos, assim, qual que vai ser o uso dessa água? Né? Por exemplo, ele fala, não, eu não vou morar aqui. Né? Eu venho só final de semana. Então você fala assim, bom, e quantas pessoas vêm no final de semana? Ah, sou eu e minha esposa. Então são 2 pessoas. Então você faz o cálculo. Bom, vamos supor, 4 vezes por dia, uma privada dá 7 litros, eles vão gastar em torno de 28, 40 litros, uhum. cada um, então daria 80 litros. Vamos supor, né, por dia. Então ele vai vir 2 vezes por semana, eles vão estar gastando em torno de 160 litros. Então eu sei que com um sistema, em vez de fazer um sistema de 4 mil litros, que aqui eu faria para uma... Eu faço 2 metros cúbicos por pessoa. Tem pessoas que faz 1, tem pessoas que faz meio. Isso aí varia muito do clima também, se é um clima seco, úmido, etc. Então, em vez de fazer uma coisa tão grande, eu faço um pouquinho menor. Tá. E tem outra coisa, eu faço sempre um que chama ladrão, em caso que essa água vem... Vai pro outro. Vem para esse. Tá. Né? Então, um sistema cubre o outro também. Então, essa oscilação, ela é calculável. E nós temos que pensar também que esse aqui é um sistema que vai entrar um pouco de água de chuva. E a umidade natural do solo mesmo. Umidade natural é como se você plantasse lá fora. Tá. Ela naturalmente também... Ela aguenta também, A bananeira é resiliente. Mas se bem que ela está isolada pela camada da lona plástica, mas né? Tem muita umidade lá embaixo. Porque essa umidade lá embaixo, ela não vai embora assim. Não vai embora fácil. Então, assim, ela morrer assim de... É difícil. É um pouco mais difícil. Cara, eu fiz um projeto... Você já instalou isso outras vezes? Já fiz várias. É. E eu fiz uma... para um projeto, para uma comunidade que não tinha nem como colocar canos de PVC. Porque é assim, nós estamos num país muito privilegiado, né? Eu acho assim, o Brasil é um país abençoado. Também acho. Tem muita coisa, tem muitas pessoas, né, empreendedora, legal. E ainda assim, mesmo que as coisas são um pouco mais caras, e lógico que tem outras situações muito mais complexas, né, que não chega, nós ainda tem canos de PVC. Tem prego, tem arame, então, tem um monte de coisa. Então, tem um projeto muito interessante que eu vou mostrar e talvez alguém esteja precisando. Ó. Bem simples. Ó. Eu vou fazer um exemplo aqui com esse cano de PVC. Esse sistema que a gente desenvolveu chama Torres de Água Cinza. Tá? Torres de Água Cinza. E como é que ele funciona? Esse aqui é para pessoas que talvez não tenha recurso, né, em algum lugar que esteja precisando, não tenha queda, né? Porque às vezes você não tem queda, você não tem como vir, não falar, coloca um cano daqui para lá, não tem queda, ou não tem facilidade, ou não tem dinheiro para comprar cano, etc. Né? Então, como é que faz? Você vai fazer uma torre, e essa torre pode ser feita com bambu, tá? Pode ser feita com bambu, pode ser feita com madeira, pode ser feita com resto de obra que seja, né, de madeira. Então você vai fazer um círculo aqui, ó. Vai colocar um aqui, vai colocar um aqui, né? Um aqui e um aqui. Vamos supor. Círculo. Vai afundar no solo ou não? Tem que afundar. Cava um buraco de uns 40 centímetros e enterra ele. Enterra ele. Beleza?
Então, o próximo passo, depois que você fez esse círculo de madeira, de bambu, etc., vai ser utilizar... o mais barato que tem são um saco de cebola. Sabe aqueles sacos... Trama de plástico, né? É esse? Isso, trama de plástico. Não é o saco de açúcar. É mais o de cebola. Pode ser o de açúcar também. Que tem também. Uma aberturinha, né? Isso, uma aberturinha. Pode usar os dois, para falar a real. Né? O que tiver. Então, você fez o círculo. Você abriu o saco de cebola e você costurou esse círculo com o saco de cebola. Certo? Por fora? Por fora. Ah. Por fora. Né? Você imagina isso daqui e você... Tá. Você costura até que altura? Até um metro. Até um metro. Isso. Então, você costura esse saco de cebola pelo lado de fora, assim. E o que você faz? No meio, aqui, você vai fazer... Né? Eu uso um cano, né? Ou um balde grande para colocar ele aqui no meio. Por quê? Esse círculo aqui vai estar cheio de terra. E esse balde que está aqui vai ser a drenagem para a água, né? Tem pessoas que não tem, digamos assim, que levam a água com balde, né? Tem pessoas, na real, assim, que não tem nem sistema de esgoto, né? Então a água cai direto num balde, né? Quando você está lavando a lousa, ou eles lavam com... como que chama? Em bacia? Sim, bacia. Né? É. E a bacia joga para fora, né? Ou lavam, tem tipo uma pia e a água cai aqui embaixo num balde, uhum. Né? E essa água é jogada para fora. O que nós ou cai direto na terra, né? Ou cai direto na terra. Então o que eu tô falando, esse sistema é para quem? Para aquele lá que tá com esse balde, com essa bacia e precisa despejar em algum lugar e reutilizar essa água para produzir alimentos. Uhum. Então como é que é? Você tem todo esse sistema aqui. Você tem uma malha aqui embaixo, você tem um balde aqui no meio e toda essa parte aqui é cheia de terra. Então o que que vai fazer? Esse balde que está aqui, eu coloco uma peneira de macarrão, né? Que chama? Sei. Escorredor de macarrão. Escorredor de macarrão para quê? Para no momento que eu jogar essa água aqui no meio. No meio partículas. Isso. Aí fica aí dentro. E a água vai percorrer toda essa área e você vai abrir um buraquinho aqui. Na área que você teceu, né, com aquela malha lá, uhum. E você vai plantar uma alface, você vai plantar aqui, sei lá, coentro, você pode plantar... Na parede. Tá. Então ainda que recicla água cinza, você produz alimentos ao mesmo tempo. E esse daqui é uma tecnologia, assim, que funciona muito. Tá, mas então você vai lavar sua louça num local, em outro, e a água vai vir para esse círculo. Isso, e você pode ter sua pia aqui e esse círculo aqui do lado. Também, pertinho, né? É isso, é para isso. Em vez de jogar a água fora... Já aproveita direto na aproveita irrigação. Aproveita direto, para produzir alimentos. Uau. Assim, que não é nem para... Assim, digamos assim, não é um sistema para ficar... Mostrando, olha aqui, bananeira lá. Não, é para produzir. Para não perder água e já produzir alimento. É. Mas escuta, uma família grande que vai lavar muita louça, não vai ser água em excesso para as plantas? Eu tô falando o seguinte, por exemplo, a gente morou um tempo, durante muito tempo, assim, sei lá, com 50 litros por dia. Ah, porque isso é para lugar que tem pouca água. Pouca água e poucos recursos. Tá, né? E o clima deve ser seco, então... Não necessariamente. Porque assim, o clima pode ser muito molhado, né? E que tem várias situações, né? Por exemplo, nós morávamos... Na beira do mar, que o ar é úmido, mas não chove, é isso? Sim, ou que a água não é fácil. Que a água não é fácil. Tem pessoas que têm que transladar todo dia, gastar 2-3 horas por dia para levar água para casa. Tá certo. Né? Em animais ou em ele mesmo, sei lá. Eu acho que na nossa região isso aqui... A minha saia da Mantiqueira não é muito. Não, aqui é bem abençoado. Aqui é bem mais tranquilo, sim, né? Sim, mas mesmo assim, antigamente, quando a água não caía por gravidade... E quando não tinha esses canos, né, de PVC... E de quando plástico, não tinha carro... Tinha que ir buscar longe. Né? Que é uma realidade que ainda é muito atual em outros lugares. Tá certo. Né? Então, por exemplo, nós tivemos essa experiência de viver com 50 litros por dia, uhum. Né? Que era a água que não escolhia da chuva, né? Durante 3 anos. Então, cada litro de água, cada gota de água, micro, eu jamais pegaria essa água e faria assim. Para mim, isso daí era um absurdo. Então, essa água era reutilizada para as plantas, né? Sempre foi para as plantas, porque você não tem como dar água suja para os animais, né? E era para isso, entendeu? A água do banho que a gente tomava era utilizada para fazer adobe, por exemplo. Entendeu? Não tinha desperdício. Cara, de água, nenhuma. Nenhum. Nenhuma. Era um...
Daí um verdadeiro pecado. Então, tipo assim, esse sistema que eu mostrei agora é um sistema que pode salvar muita gente. Sim. Porque, cara, olha, se você gastar 50 litros de água por dia lavando louça, que é fácil gastar 50 litros, são simplesmente 10 minutos ou 6 minutos de água ligada, né, que nós gastamos bem mais, você pode ter uma pequena produção de alimentos para um lugar que não tem água. Não tem água, entendeu? É. E onde a água cinza é um problema de saúde. Porque a pessoa toma banho e a água passa para outro lugar. É. Então nós temos soluções para tudo, cara, e soluções simples. E se não tem malha, essas telas de cebola, cara, faça uma malha de bambu. Rasga o bambu e faz um entramado. De cipó, entrama ele. De galho. O que nós queremos é que a terra se mantenha no lugar e que você tenha um círculo onde a água possa cair e se espalhar para a lateral. Só isso. E é uma coisa... Cara, eu, nesses círculos eu produzi alimentos para mim e para minhas cabras. Porque eu plantava margaridão ainda, que é essa plantinha. Margaridão amarelo. Amarelo. Né? Que eu plantava nela, cara. Mas peraí, as cabras comem isso? A cabra come o que é margaridão? Gente, olha, achei mais um uso pro margaridão. Cara, margaridão é incrível. Margaridão, ele é uma planta riquíssima. Rústico, cresce rápido. Não, ele é riquíssimo em ferro. Que o ferro é uma coisa muito complexa, assim, digamos assim, no ciclo de nutrientes da terra, o ferro é bem complexo de obter. E é uma planta que ela processa e sintetiza o ferro de uma forma incrível, por isso que ela é tão boa como adubo. Crescimento rápido, né? Crescimento rápido. Eu comecei a dar ela para as galinhas. Galinha também gosta? Eu fiz ela é riquíssima em proteína. Ah, você secou as folhas. Desidrata. Ela é 36%, eu acho, em proteína. É uma coisa absurda de proteína. Tudo isso de proteína? Sim, então você tem que dar com cuidado. Quando você dá esfarelado, pode dar problemas de saúde nos animais. Tá. Então utilizava ela bem diluída, sei lá, 1%. Como um sal mineral. É um sal mineral. E eu vi isso daí numa roça na Colômbia, que eles usavam ela, porque o sabor dela é muito... Não é legal. Não, né? É gostoso. Não, palatrível. Meio amargo também, né? Muito amargo. É. E tanto que é utilizado em alguns lugares para febre amarela. Tomada. Ah, é? Eu não vou dar essa receita porque eu não tenho e pode virar alguma coisa aí que eu não sei. Mas, tipo, ele é uma planta muito interessante para pesquisar. No México é utilizado para deixar o ovo mais amarelo, porque é rico em beta-caroteno também. Então, tipo... Eu sei que aqui no Brasil, o Paulo das Ervas, que é uma pessoa que trabalha com isso, diz que ela é utilizada para pessoas que estão em tratamento de drogas de compulsão. Para substituir. Incrível. Essa coisa. Eu não sei como é que funciona isso. Então, eu experimentei um chá. Eu estive em Tremembé, eu acho que é. Não estava me sentindo bem quando a gente... Ah, é bom para problemas digestivos. Cara, me deram um chá. Eu não posso passar a fórmula porque não me lembro se foi uma folha para litro. Eu não me lembro. Mas era só margaridão? Forte, só margaridão. Eles chamam de titônia também, né? Titônia diversifolia, que é o nome dela. É o nome científico, né? É. Na Venezuela, nós chamamos ela de... árnica. Ah, é? Não é árnica, né? Sim, mas ela é parecida, sei lá. Ah, por causa de ser amarelinho. Isso. E tal, então, né? Por exemplo, no México é conhecido como gigantón. Tem vários nomes. Gigantón porque é uma planta que cresce isso, alto, um gigante. Isso. Ela ajuda muito a recuperar taludes e tal. Uma planta incrível, cara. Pra mim ela é fascinante. Eu plantei ela lá em casa, assim, ela cresceu em 6 meses, já formou uma barreira visual, né? E tá dando flores agora, né? Nesse não, tempo, eu, assim. Eu admiro muito essa planta. Eu já pensei, inclusive, olha, eu gosto muito de agricultura também, não só bioconstrução. E tem uma coisa que me incomoda muito na produção de tomate, são as estacas e esse monte de estaca de bambu, que, sei lá, às vezes não é nem daí, e esse monte de fitilho. O fitilho. Cara, o fitilho me mata, assim, eu já plantei tomate. E, tipo, tirar esse monte de plástico e enrolar, não sabe mais o que fazer com ele, dá pro gato para brincar, não sei fazer, pro gato. Né? Fazer, não sei o que fazer com esse monte de fitilho. É. Eu já fiz, utilizei um margaridão de estaca, né? Estaquei. Ele brotou? Não, então, assim, foi o único sistema que até agora, assim, me permitiu estudar também, né, para ver como funciona, porque tem plantas que não se batem. É. Então, o que acontece? Eu planto margaridão, né? Mas eu não vou plantar ele com uma estaquinha assim, eu vou utilizar uma estaca de mais de 1,50 m. Né?
enterrado. Ele forma raiz, forma folhinha. E eu queria fechar um sistema que o tomate tivesse alimento também. Então, eu deixei o margaritão rebrotar, cortei, jogava no chão e deixei o tomate... Trepar o margaritão. Utilizei ele. É menos produtivo, porque você tem que fazer ele a cada metro. Mas, cara, resolviu pra mim o problema da estaca e do fitilho. Do fitilho. É, porque eu produzia um por cada. Então, fazia o sistema assim, né, com dois margaridão, e deixava eles crescer entre eles. E o margaridão eu podava e, sei lá, né? Legal. Inventos. É, experimentos de Orlando. Né? Orlando, como é que fala bacia em espanhol? Ou na Venezuela, pelo menos? Então, bacia é bacia mesmo. Ah, bacia? É, é uma bacia. Pensei que era diferente. Bacia! Bacia. É. Orlando, é isso? É isso, falamos, cara. Tudo? Ah, falamos tudo e mais. E mais ainda, né? E mais. Que não estava previsto. Estou muito feliz, cara. Obrigado por vir aí. Obrigado aí aos seus seguidores agora que também tá acompanhando o nosso canal também. Poxa, muito obrigado aí pelo apoio. Estamos, né? Junto, sempre. Estamos junto, cara. Eu agradeço você. Eu vim aqui por causa de um comentário que eu vi como é que estava o reboco da casa. Eu fiquei fascinado, né? E aí você me chamou. Foi ontem, né? Sim. É, já estou aqui rápido. Não, e daqui umas 2 semanas nós vamos estar fazendo taipa de pilão, né? Porque vamos terminar a parte interna. Falamos, né? Então acompanhe o canal do Orlando, vai ter taipa de pilão isso na mesmo, cozinha. Na cozinha. E nós vamos ter ainda o passeio com tijolinho. Então, cara, a casa vai ficar... Ah, o passeio vai ser com tijolinho. Vai ser com tijolinho. E eu vou estar passando tudo isso no meu canal aí, Família de Terra, para os que curtem e acompanham a bioconstrução também, os que quiserem ver. Nós estamos passando tudo, passo a passo. Tem nossa playlist aí que você pode entrar, tem Aprenda Tudo sobre Reboco Ecológico, Fundação, COB, Pau a Pique, Taipa de Pilão. Tem tudo aí. Legal. Né? E eu estou postando todo dia um vídeo que chama Diário de Obra, que eu estou passando aqui meus erros, acerto, o que está legal, o que não. Ah, é porque você reclamou que não tinha alguém para filmar. Eu falei, então me chama que eu vou. Então, tá aqui, cara. Obrigado. É, cheguei, mas hoje você não trabalhou, você ficou só falando, né? Então, cara. Chico Abelha só pergunta. Então, sábado é dia de falar, né? É dia... Não, eu pensei que sábado era dia de tomar banho. Eu também. Orlando, obrigado. Pô, obrigado você. Tamo junto, cara. Tamo junto, cara. Beleza. Obrigado, hein? Vou filmar essa casa linda.